14 años, concomitantemente con una gratis transporte público para no perderse el primer día de escuela, Alan de bicicleta pedaló los 97 kilómetros que separaban su casa de la escuela. Tenía 14 años y, por lo visto, un deseo danado de estudiar. Tempo. O senhor fala de tempo? E eu? O que teria que dizer? Não sei, o senhor que fala. Que espaço e tempo são relativos? Meu conselho é que aceite King College. É realmente uma ótima universidade. Se estudar com a seriedade de sempre, terá ótimos resultados. Contorcidas. Faz tempo que ele dilacera os seus cérebros com perguntas que para pessoas normais podem parecer um tanto boba, tipo, por que a matemática funciona? Demonstramos assim aquilo que nos propunhamos demonstrar com o nosso experimento. A história chega a seu final.